Dos poucos lugares que eu conheci, eu posso dizer que o que eu mais amei em todos eles foi a natureza que presenciei. Until you have it all, you won't be free. Quando se está em conexão com essa força maior, o superficial se torna invisível aos olhos. Natureza, fonte de vida, renovação, esperança, plenitude. Se alguns dizem que podemos encontrar nossa plenitude no outro, eu contrario, dizendo que podemos encontrar os complementares na natureza. Não há agonia que sobreviva ao ar puro. Não há tristeza que não vá embora com o sal do mar. Não há medos que fiquem agarrados em nós após uma corrida sob as árvores em lindo entardecer. Não tem estresse que sobreviva ao meditarmos sobre uma montanha. Não há paz que não emerja das águas mansas de um rio. Não há sofrimento que não seja levado como uma enxurrada na queda de uma cachoeira. A Mãe Natureza nos acolhe e nela podemos encontrar o maior amor do mundo, aquele que move montanhas, aquele que nos pacifica e faz com que amemos cada ser vivo do planeta. Aquele que nos faz ter a certeza de que somos um só. Que nos conecta com o universo infinito, estrelado. E que nos traz a certeza que não somos apenas um mundo, mas um complexo infinito de possibilidades em processo de expansão da consciência.